numero 7 prova a servire in avanti e trova Magnago. Magnago che gira per Pineschi, con il numero 77 che gira. Serafini e Grassi, poi ancora il numero 77 in possesso, gira all'indirizzo di Magnago, si gira ottimamente Magnago e adesso prova a puntare l'aria, viene fermato da lo Iodice che subisce un cartellino giallo, il secondo. Riesce bene Pineschi, Pineschi subito su Teixeira, Teixeira, Teixeira il tiro, il palo e poi nuovamente ribattuto, ribattuto il gol, il 2-0 del Murata, e ha segnato col numero 99 e Magnago di ribattuta, 2-0 al 43esimo. Che torna come sempre dal proprio compagno di reparto Peters, del bianco, il lancio, attenzione perché sale male la difesa delle Pennarossa, allora Magnago, Magnago davanti al portiere, Magnago e arriva l'1-0, l'1-0 del Murata, segna al minuto numero 16 Magnago, il velo alla fine, la sfera diventa buona per Dominguez, del vecchio Teixeira davanti al portiere, Teixeira il 2-0, Teixeira chiude probabilmente la partita, il Murata 2-0. Il lancio nella zona di Cobo, alla meglio Falvino che appoggia col petto Dominguez, Magnago prova il tiro, Magnago la parata da parte, esce dalla pressione, palla il Magnago, Magnago il pallonetto, non esce, esce di poco. Lateral para Tiva, Arthur Soares manda essa bola dentro da área, tira mal a defesa, sobra Sandro, leva para perna esquerda, vai pintar, golaço! Luan, mete o levantamento, é buscando o Sandro, ajeita no peito, pro Magnago atrás da trave! Enfiou o pé direito, Magnago! Ela beija a trave esquerda do goleiro Douglas! Mais uma chance, mais uma jogada de perigo da Tiva! Reveja! A bola viajou. A bola pegou na mão, mas ele mandou seguir. Olha só a jogada, olha o Flávio, pode! Quase, quase, quase! Um zagueiro do Porto e um outro zagueiro do Nova Venécia. A diferença está na camisa, né? Um veste a 3 e o outro a 4. Veio o Porto com João Vasconcelos para fora! Recebeu um bolão açucarado do Magnago! Tá ali o Maicon, fez o lançamento! Recebe Mikael, tentou o cruzamento! E é gol da Desportiva. É o camisa 9, Matheus Magnago. Sete atletas do Rio Branco. No ano passado, passando a entregar o profissional. Olha só a jogada. Veio o cruzamento. A batida. Gol dele, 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 dele. Faz bem a jogadinha individual, escapou bem de dois, vai pintar um golaço, caiu na área. Arbitragem. Tá ali o Diego Soares na contenção, tentou mandar, vindo o chapéu, vai ficar com o goleiro Carlos. Corta bem a defesa Grenal, a bola sobra com o Kikita, vai disparando em velocidade, trabalha na frente com o Magnago, faz muito bem o pivô. A bola é boa pro Lucas Nunes, vai chegar no fundo, olha pra área, tenta meter o cruzamento. É do futebol, porque o sol de ontem nesse horário realmente tava complicado. Vem Desportiva Ferroviária, Sandrinho de fora da área, bate pro gol. Metida de bola mais longa, chega no Kikita.